Regaleco. Conhecido popularmente como regaleco ou peixe remo, trata-se de um peixe raro que vive nas profundezas do oceano, podendo chegar até 12 metros de comprimento e 270 quilos. O peixe, que não possui dentes, se alimenta de animais menores e de zooplâncton. É citado no Guinness Book, o livro dos recordes, como sendo um dos maiores peixes vivos. O misterioso animal também possui um tipo de topete vermelho na cabeça, cuja função permanece desconhecida.